cautela com o álcool. E, portanto, eu falava tanto aos jovens, mas também tive a oportunidade de falar com o senhor, Sua Excelência, o senhor Presidente da Assembleia Nacional, que era necessário legislar sobre uma regulamentação para que não se venda álcool na rua como se fosse ginguba, e que é necessário precisamente que haja que os mais velhos que nós somos hoje possam pensar no futuro, nas futuras gerações. Quando vim na qualidade de embaixador, foi em 2011 que apresentei as minhas cartas de acreditação, e de lá para cá eu tenho constatado uma mudança notável em termos de infraestrutura. A título de exemplo, nós temos a zona do Rocha, que quando eu vim havia bastante lama, e hoje em dia é realmente uma mudança extraordinária que está-se a passar. As ruas estão asfaltadas e não se pode deixar de admirar. Portanto, a nível do Presidente, as nossas relações realmente foram bastante alavancadas. Tendo em conta a nossa relações históricas desde a luta de libertação nacional até agora, e, portanto, com a nomeação do Presidente Alpha Condé, o Presidente achou, portanto, nele a continuação desta cooperação que tem sido frutuosa. A nível dos parlamentos, também abordei com o Presidente da Assembleia Nacional uma forma de cooperação entre as comissões parlamentares para que essas relações sejam cada vez mais reforçadas entre os dois parlamentos.